muitos anos e muitos alunos passaram pelas mãos deles e construíram hoje o que é o violão no Espírito Santo. Então, eu gostaria de convidar, primeiramente, o professor Fabiano Maia. O professor Fabiano Maia foi coordenador do projeto Orquestra de Violões por anos e eu tive a incumbência e a responsabilidade de assumir e sempre tive o apoio, a parceria dele em tudo isso. Então, é uma pequena lembrança que a gente pediu para que fizesse carinhosamente para você, para que guardasse na memória. Bom, gostaria também de convidar ao palco o professor Nelson Gonçalves. É uma coisa legal, né? A gente tem que homenagear enquanto está vivo, né? Importante, né? Desse concerto e de todos os concertos que aconteceram no mês de novembro é o Rogerinho Borges, então gostaria de convidá-lo também. É violonista. Secretário de Cultura da UFES, da Universidade Federal do Espírito Santo, e foi a pessoa que disponibilizou o teatro para que fizéssemos as apresentações no mês de novembro. Bom, e tem uma... Tem uma pessoa que é muito especial para mim, porque tive um momento muito importante, convivi praticamente um ano na sua casa, elaborando um projeto que foi o songbook do seu pai, do Maurício de Oliveira. Fiquei praticamente um ano inteiro lá, a gente fazendo as transcrições, escrevendo, editorando. É uma pessoa que eu tenho um carinho muito grande, que se tornou parte da minha família. Eu gostaria de convidar o grande professor, violonista, Tião de Oliveira. Quem não sabe, já aproveitando o Tião tá vindo, esse grupo é a primeira apresentação que esse grupo faz. Né? Apresentação, uma apresentação em teatro grande, os meninos até ficaram, ó, o teatro é a primeira apresentação deles. Como é a primeira apresentação, há com certeza sempre uma ansiedade, porque vir no palco, não sei se vocês já tiveram a experiência, não é nada fácil. A gente fica mesmo com vergonha, tremendo um pouco. Então, assim, eu gostaria de uma salva de palmas para esses meninos que quebraram essa barreira hoje.